Análise gráfica ou fluxo? Qual é a mais eficiente? E qual você prefere? É isso que vamos descobrir neste super lançamento que a Nelogica está preparando para você. Como é que vai funcionar? Serão aulas gravadas, mentoria ao vivo, campeonato de trading com prêmios que somam 100 mil reais, lives de abertura e fechamento de mercado. Tudo isso com grandes mestres do day trade em cada uma dessas estratégias, gráfico e fluxo. Eu tenho certeza que você já conhece essas feras. Quer saber mais? Clica no link aqui da descrição e garanta o seu lugar. Ah, e lá ainda vão ter presentes exclusivos como e-books, planilhas e aulas exclusivas, além de testes grátis do Profit Ultra, Black Arrow e Vector para quem se inscrever agora. De que lado você fica? Gráfico ou fluxo? Fala pessoal, muito boa noite, bem-vindos a mais uma live aqui no canal da Nelogica e hoje uma live especial. Especial porque tem aí opções, né? A gente tem detalhes inéditos que eu vou passar aqui para vocês hoje. Então é o seguinte, pessoal, no chat aqui já me confirme se áudio e vídeo está tudo certo, se vocês estão conseguindo me ouvir aqui, que eu vou lendo conforme a gente vai conversando aqui durante a nossa live. Galera, eu venho para trazer uma grande novidade que vai rolar aqui na Nelogica, tá certo? Vocês já viram nas nossas redes sociais, mas está rolando aí, né, uma super mentoria que vai vir pela frente sobre os mestres do day trade. Pessoal, uma mentoria inédita, onde vai ter aí dois mestres do mercado que nunca fizeram nada juntos e vão estar aí, né, para essa mentoria. E claro, né, para quem quer saber mais aí dessa mentoria, tá meio... Tô querendo já descobrir, nas nossas redes sociais ali já tá rolando algumas pistas. Então, quem quer saber, quer comentar, quer dar o seu palpite, corre no Instagram ali, em todas as nossas redes, vocês já vão ver que tá rolando algumas, eu posso dizer algumas dicas, umas pistas ali para vocês já ir conhecendo, tá? Junto dessa mentoria, vocês vão ter a possibilidade de participar de uma competição de trading que vai rolar entre os dois mestres, tá? Porque um vai ser de análise gráfica, um time de análise gráfica e um de fluxo, beleza? Dito isso, pessoal, né, ainda vou passar mais informações aqui para vocês no decorrer da live. Na descrição da live eu também já deixo ali um link para você saber tudo, né, saber mais informações sobre isso que eu estou falando bem brevemente aqui para vocês. E claro, quem já clicar no link, né, já vai poder se inscrever e garantir alguns presentes, como ali e-books, 6 aulas gravadas, o pessoal já está me passando aqui no ponto, vai ter a possibilidade de ter o Profit Ultra, o Black Arrow e o Vector por 15 dias grátis, além de planilhas e muito mais. Então clica no link para saber. Mas hoje, né, hoje em exclusivo aqui, vocês já viram que eu vou receber aí um super especialista do mercado. Logo mais já vou confirmar aqui para a equipe já colocar comigo ele aqui na tela, que eu já vou dar um oi para ele aqui, que é o grande, né? Vocês já viram na descrição o Matheus Lima ali da Top Game. Então assim que ele estiver no vídeo, ele já me confirmar que está me ouvindo aqui. Deixa eu ver, Matheus, tá me ouvindo por aí? Perfeitamente, Luiz, beleza? Como é que você tá? Muito boa noite. Pô, muito feliz de te receber aqui no canal para um título, né, que a gente vai comentar aí de análise gráfica. E como foi o mercado hoje? Tudo certinho, Matheus? Como foi aí na Top Game com vocês? Cara, foi tudo muito tranquilo, mercado bem volátil, né? A gente conseguiu fazer boas operações, a gente conseguiu fazer nossa baguncinha hoje de manhã. A semana promete muita coisa ainda, né? O maior dia da semana vai ser amanhã, né? Então amanhã a gente tá com altas expectativas aí pro mercado. Mas hoje deu tudo certo, programação inteira aqui na Top Game hoje, ocorreu tudo legal, fizemos até a nossa festinha de Halloween, né? Então, boa. Tá tudo certo. E por aí, como é que estão as coisas? Por aqui tudo certo, né? Estamos trazendo aí essa super novidade, né? Essa mentoria inédita que eu já comecei e falei pro pessoal aqui no início. E claro, né, galera, já vou comentar com vocês, quem quer seguir aí, saber mais do Matheus, eu deixei os links para vocês na descrição da live, então não precisa sair daqui agora, a live fica gravada, vai poder assistir depois. E claro, né, Matheus, análise gráfica, né, eu fiz a pergunta até para a galera aqui, quem opera por análise gráfica ou fluxo, né, vocês aí também têm operadores de fluxo aí dentro da Top Game, sabe que existe essa rixa, né, e a gente até atrasa aí que tem o time fluxo, né, o time gráfico, porque às vezes... Essa rixa, né, ela vai, às vezes a gente tenta se unir, mas às vezes, né, elas se separam e dá aí esse grande, né, compilado de informações ali dos dois lados. E aqui no chat, pessoal, desculpa, eu dei boa noite para vocês, já tá todo mundo, Sidney tá por aí, deixa eu ver quem mais aqui, Juliana, José. Então, pessoal, vão chegando, vão dando um oi, se ter dúvidas, vão colocando, né, o Matheus tá aqui, ele
falou para mim que sempre acompanha muito o chat, então a gente vai interagindo para, claro, né, todo mundo absorver o conteúdo hoje de análise gráfica. No título, né, tem análise gráfica já no título aqui, mas eu trouxe, a gente conversou durante a semana, né, Matheus, três ferramentas ali para ser de forma mais simples, eu acho essa... A gente chama, às vezes, de introdução. Mas esse conhecimento, porque eu vejo que, às vezes, o pessoal acha que é muito difícil, é padrões, eu preciso entender linha de tendência, eu preciso saber de um monte de indicadores, e eu acho que a gente vem para demistificar isso hoje na live, né, Matheus? E trazer mais facilidade para essa galera que está aprendendo, que está operando, né? Exato, exatamente, Luiz. Eu parto de uma premissa que o day trade em si, a análise gráfica, ela não é um bicho de sete cabeças, desde que você foque nas coisas importantes, desde que você foque no essencial. Se você parar para estudar tudo sobre análise gráfica, você vai ficar maluco. Se você achar que precisa decorar todos os padrões de candle, todas as figuras gráficas que existem, e saber e aplicar a utilização de todos os indicadores gráficos do planeta, não tem como. Você vai ficar maluco. Então, foco é uma palavra que eu quero trazer para o nosso conteúdo de hoje, tá? Então, assim que você me autorizar, Luiz, eu já começo a falar um pouquinho sobre esses temas e a gente parte daí, pode ser? Claro, claro que sim. Bom, só para avisar vocês, tá, galera? Às vezes eu estou dando uma olhadinha para o lado aqui, ó, mas eu estou acompanhando o chat de vocês aqui ao vivo, então vão mandando as perguntas aqui. Às vezes eu tô com o meu olho aqui, mas é para saber o que vocês estão comentando. Então, já a galera tá chegando aqui, a MZ The Best, então, Juliana. Elas vão chegando aqui, Leandro. Leandro aqui é o meu cobrador, ele faz a nossa planilha de likes, tá certo? Ele vai ali contemplando, anotando os likes. No final a gente vai fazer ver aqui qual foi o percentual de likes, porque o like é à vontade, pode indicar para aquele amigo. Tem aquele botão mágico, compartilhar ali. Você já manda direto por WhatsApp para algum amigo, para algum colega que vai aprender hoje e aproveitar tudo que a gente vem para trazer aqui, né? O Matheus aí, eu dispenso comentários, né? Sempre estou te acompanhando. E, claro, essa forma leve de passar, né, Matheus? Com certeza. O conteúdo, eu acho que facilita bastante para todo mundo que está no mercado, que está aprendendo. Às vezes já é bom, né? Já domina bastante coisa, mas tem essa possibilidade de aprender mais contigo. E o tema está liberado, tá? Desde que a galera vai agredindo o like, eu vou olhando aqui no chat, eu vou te passando, a gente vai interagindo e conversando mais. Vamos lá, Matheus. Perfeito, Luiz. Até aproveitar que você tocou no assunto do chat, tá? Fazer uma provocação para a galera que está aí assistindo. Digita no chat aí quem já é aí já conhece o trabalho da Top Game, já conhece o meu trabalho, quem aqui já é ali do nosso time aqui, né? Já conhece a nossa estrutura, já conhece o nosso trabalho, digita eu, só para eu saber aí. Eu não estou com o tablet, um dia eu chego nesse nível, né? Eu tô com o meu retorno na mão aqui, olha aí, a galerinha já tá toda aí, já reconheço alguns nomes aqui, então, muito boa noite a todos vocês, não somente quem tá digitando hoje, mas todo mundo que tá aqui acompanhando a gente, tá, pessoal? Muito boa noite para todos, eu espero que vocês consigam aproveitar o máximo possível do conteúdo que eu quero passar para vocês. E o Luiz tocou num assunto muito importante, que é uma premissa minha de quando eu decidi seguir no trading, na área de investimentos na Bolsa de Valores como educador, né? Que era trazer conteúdos que parecem complexos de uma maneira simples. Né? Eu digo que existem dois tipos de professores. Partindo do princípio em que os dois têm o mesmo nível de conhecimento, existe aquela pessoa que vai repassar o conteúdo da maneira que ela se sentir mais à vontade, no quesito sendo mais técnico, sendo usando as palavras técnicas, que pode parecer um pouco mais complexo, mas ele vai manter ali aquele nível elevado da conversa. Eu prefiro uma outra abordagem. Não que necessariamente eu tenha menos conhecimento do que outra pessoa, mas eu vou falar para você como se você fosse uma criança. Eu preciso falar de uma forma clara e objetiva como que as coisas funcionam no mercado financeiro para você entender que não necessariamente é super fácil, mas é simples. É algo que não é um bicho de sete cabeças e eu quero trazer hoje aqui para vocês três pontos, né, três ferramentas importantes aí para você, de fato, dominar tudo que você precisa de conhecimento para dominar a análise gráfica, tá bom? Então, eu quero compartilhar a tela aqui com vocês, tá?
Eu já estou aqui com o tema do que a gente vai falar e eu quero deixar vocês livres aí, tá, pessoal, para mandar dúvidas, para mandar perguntas aí no chat. Eu estou monitorando conforme eu for dando umas pausas no conteúdo. Eu vou conversando com vocês e qualquer coisa, Luiz, por favor, fica totalmente à vontade para me interromper, para me cortar, para fazer uma observação, para fazer uma pergunta que se você achar legal. Claro, eu até já vou fazer a primeira, tá, Matheus? Ah, já? Aí vai poder, claro, vai poder acompanhar aí, vai saber, né, vai vir nessa linha do tempo, né? Infelizmente eu já tive um briefing ali do conteúdo e eu já imagino nessa linha do tempo que vai se formar aqui, mas o like, né, galera, o like aqui, o compartilhar, ele precisa ir, e a gente precisa esquentar, né? O pessoal já falou aqui, o Matheus é humilde, né? Mas eu não posso negar, o cara hoje veio de blazer aqui, veio preparado. Oi, né? Eu tento, né? De ponta aqui, né? Pra trazer. Então, pessoal, dedo no like, compartilha com o amigo. Eu tô de olho no chat, Matheus, tu também. Mas toca aí a nossa, né, esse conteúdo que tá especial. E eu vou passando mais informações aí de tudo no decorrer da nossa live. Perfeito. Maravilha. Então, vamos seguir aí. Esse é o tema do que a gente vai conversar, mas primeiramente, tá, eu vi que muitas pessoas disseram, eu acompanho, eu te conheço, Amazonas, conheço a Top Game, conheço vocês, muito legal, mas para quem não me conhece, tá, eu quero fazer uma breve apresentação, bem rapidinho. O pessoal me chama de Amazonas, né, mas poucas pessoas sabem que o meu nome é Matheus Lima, falo de brincadeira, né, porque até aqui dentro da Top Game, o pessoal que trabalha comigo não sabe meu nome. O meu apelido é Amazonas por um motivo muito óbvio, e acredite se quiser, as pessoas continuam insistindo em perguntar de onde que eu sou. Então várias vezes, pô, e Amazonas, tu nasceu aqui em São Paulo mesmo? Aí eu fico só olhando pra pessoa, geralmente ela percebe que ela cometeu uma fez uma pergunta esquisita, deu uma gafe, uma gafezinha padrão, bem equilibrado. Eu sou amazonense, tá? Eu tenho 29 anos, eu sou formado em administração e eu sou investidor na Bolsa de Valores há 10 anos. Tá, 10 anos atrás eu comecei a fazer aquela migração de sair das pequenas economias que eu tinha ali, do que eu ia juntando com o trabalho aqui e ali, tirando da poupança e começando a colocar em ativos um pouco mais de risco, ou até mesmo ativos mais seguros, só que fora ali daquele ambiente do bancão, né? Fora ali do banco comercial e já procurando uma corretora, já procurando uma área mais voltada para investimento mesmo. Então tem 10 anos que eu dei esse primeiro passo na minha vida. Hoje eu sou analista CNPI, eu sou certificado CNPIT, eu sou especialista em gráfico de ações e futuros, né? Eu sou especialista em análise gráfica e sou trader e sócio aqui na Top Game, né? Há 3 anos a gente, digo a gente, eu e meu sócio aqui, Alisson Corrêa, também um grande nome do mercado financeiro, né? Nós nos reunimos aí. E começamos o projeto que hoje é Top Game, na TV no mercado financeiro, que a gente está diariamente fazendo análise de ativos na Bolsa de Valores. A gente analisa ações, a gente analisa índice futuro, dólar futuro, entre outros ativos ali do interesse das pessoas. Então, acho que de apresentação é isso, tá? Quem tiver alguma dúvida aí, fica à vontade para mandar e a gente vai conversando, tá bom? Mas aí, só para vocês me conhecerem um pouquinho, tá bom? E vamos com bola, Matheus. O pessoal aqui tá tudo, como é que tá aí? Certo, tá chegando. A galera tá dizendo que teve um aqui, o Leandro, que uniu, né? Eu opero Price Action e Tape Reading. Então, já temos aí uma pessoa que não... Né, que tá em cima do muro, tá em cima do muro. Ih, já, agora tu criou a rixa, né? Vamos lá, Matheus, agora. Tu assumiu a briga aqui agora, tu vai ter que continuar. Tem duas perspectivas, ou ele tá em cima do muro, ou ele é híbrido. Aí, Brito. Boa. Mas eu vou te convencer hoje da importância da análise gráfica. Eu até fiz um vídeo ontem comentando sobre isso. Não desmerecendo o fluxo, mas tem aquele ditado, né? Tudo que você fala antes do mais não vale nada, né? Sim. Então, não desmerecendo o fluxo, mas quando você domina a leitura gráfica, quando você domina de fato a identificação de oportunidades através de um gráfico, você opera qualquer coisa no mundo. O tape reading é muito legal, tem ali as suas vantagens, muito bacana, mas ele é limitado em certas coisas. Você consegue fazer análise gráfica de ações, de índice, de dólar, intraday, para longo prazo, médio prazo, você tem mais flexibilidade aí para você analisar. Mas vamos falar de análise gráfica então, já que a gente já começou esse debate maravilhoso, que eu vivo constantemente esse aqui, né? Esse debate quente, né? Porque essa frase do hoje eu vou te convencer,
Tá certo. Às vezes eu tô junto aqui com o Leozinho e ele também larga essa. Então, a gente vai ter que fazer esse debate aí, porque o Léo também, né? Defende ali que não tem conversa. Ô, meu Deus do céu. É isso que eu tô te falando. Eu adoro comprar essa briga saudável, porque o Alisson já tinha ali, antes da gente começar o projeto, o Alisson já tinha um educacional, ele já tinha um trabalho ali de sala, e eu fui a primeira pessoa que entrou ali no grupo para a gente criar a Top Game. Eu fui a primeira pessoa que trouxe leitura de índice, leitura de ações, tudo em cima de análise gráfica. Então eu já cheguei arrumando briga com as pessoas que hoje são meus sócios, né? Então a gente... É uma briga que eu vivo diariamente, é que eu não consigo escapar dela. Então eu tô blindado. Tudo está blindado. Eu tô treinado. Mas vamos que vamos, então. Pessoal, vamos começar a falar um pouco mais de conteúdo agora, tá? Eu quero tratar com vocês aí sobre um assunto muito interessante. Primeiramente, eu quero que vocês entendam, tá? Que as movimentações do preço no mercado, a gente vai fazer uma comparação, né? A gente vai encontrar uma semelhança das movimentações do preço com as ondas do mar, tá? Então, quando... dependendo do horário, dependendo da estação, dependendo da posição da lua, várias coisas, a maré ela fica mais calma, ela fica mais agitada, as ondas são maiores ou mais rápidas, então vários fatores externos influenciam na movimentação das ondas, né? E no mercado financeiro não é diferente, tá? Nós temos ali... vários fatores que influenciam na movimentação de um determinado ativo, tá? Não vou falar especificamente de índice, dólar ou ações, vou falar de ativos como um todo, tá? Porque a análise gráfica, como eu falei, eu não preciso te ensinar a ler o índice, eu não preciso te ensinar a ler o dólar, eu vou te ensinar a ler um gráfico. E quando você aprender, você vai aplicar esses conhecimentos em qualquer ativo do mundo, vai ser no Bitcoin, na Nasdaq, no ouro, no índice, no dólar, no milho, onde você quiser. Tá? Mas é muito importante que você entenda isso, porque o mercado ele é muito dinâmico. Então, em alguns momentos, as ondas de movimentação de preço vão estar maiores, em alguns momentos vão estar menores. Em alguns momentos, essas ondas vão estar avançando mais para frente, avançando mais para cima, ou avançando mais para baixo. Tá? Então, uma assimilação aí que eu quero que vocês tenham, tá? E, de novo, eu vou falando, a gente vai tendo uma linha crescente de conhecimento, tá? A gente vai aí debatendo sobre esses assuntos de uma maneira bem tranquila e a gente, do finalzinho, vai começar a ficar cada vez mais técnico conforme a gente já vai evoluindo, tá? Então, passando aqui, ó, o que caracteriza, tá? O que caracteriza uma tendência de mercado? Eu tenho certeza que alguns alunos meus que eu já vi o nome aqui vão responder essa. Então eu vou pedir para esses meus alunos que eu tenho certeza que sabem a resposta para não responderem. Eu quero ouvir as outras pessoas. Eu estou acompanhando aqui, tá? Eu quero que vocês me expliquem, pessoal, quais são as principais características de uma tendência de mercado. Lembra que eu falei da comparação da oscilação do preço com as ondas do mar? Imagina que a maré alta... é uma tendência de alta. E a maré baixa é uma tendência de baixa. Tá? Diz para mim, o que caracteriza uma tendência? Nicolas Bittencourt já está se coçando para responder. Não pois é para responder. Eu estou muito perto, eu estou afim já de comentar, porque eu sei uma característica já, né, da tendência de alta. Mas vou deixar. Pessoal, no chat agora, vamos ver o que vocês vão comentando. O pessoal já está cobrando like aqui. O pessoal está... A live, estamos com vários aqui. Né, que já estão aqui debatendo, estão cobrando a galera. É isso aí, pessoal. Vamos cobrando, vamos conversando. Boa. Ó, outro que falou que ia responder. Ó, Silvano já veio com uma, hein, Matheus? Ó. Grupos e fundos. É na linha que eu quero. É na linha que eu quero. Faltou uma palavrinha, Silvano. Faltou uma palavrinha. Mas eu já vou te responder pra gente aí, também ó. Não ficar... Cadê? Eu acho que veio, hein? Será que é essa? Eu vou daqui, ó. Sabe o professor que dá o meio certo? Meio certo. Era péssimo esse meio certo, né, cara? Nossa, mas era melhor que nada. É melhor que nada. Tudo uma questão de perspectiva. Não está errado o que você falou, só que eu perguntei as características de uma tendência de mercado. Você me deu as características corretas de uma tendência de alta. A resposta que eu queria era
topos e fundos direcionais. Mas eu quero que você repare uma coisa. Quando a gente fala em tendência, tem duas palavrinhas que elas sempre são mencionadas. Sempre são mencionadas. Que é justamente a direção em que a gente consegue identificar aí, pessoal, para onde estão indo esses topos e esses fundos de mercado. O mercado, como ele se move em ondas, ele sobe e desce, sobe e desce. E nesse sobe e desce, dependendo do sentimento de mercado, a movimentação de alta, ou seja, o momento em que ele sobe, é mais intenso, é mais amplo do que a movimentação de volta, do que a movimentação de queda. Quando isso acontece, a gente tem um preço que majoritariamente está subindo. Fazendo uma análise ali, até que um desenho de criança mesmo, você vê que essas ondas aqui, por exemplo, estão ficando cada vez maiores. Fazendo uma análise aí, uma comparação com gráficos de candle, a gente consegue imaginar topos e fundos maiores, um mercado que faz mais movimentações de alta, um preço de um ativo que valoriza. Tá? Mas o que eu quero destacar aqui com vocês, tá, pessoal? Eu quero destacar justamente essas duas palavras, porque a gente vai bater nessas duas palavras por um bom tempo daqui para frente, que é topo e fundo, tá bom? Essa é uma das coisas que eu quero trazer com vocês. A direção. Se eu tenho topos e fundos que estão ascendentes, eu tenho uma tendência de alta. E partindo do princípio que é um princípio ali da teoria de Dow, né? Um estudo bem antigo, um estudo bem enraizado no mercado, que fala assim, o mercado tende a continuar, ele fica numa tendência até ser substituída por outra. Então, se eu tenho um mercado que faz topo e fundo maior, eu estou vendo que topos e fundos estão maiores, eu consigo ligar uma linha de uma para outra e ver que eles estão direcionais, eu priorizo operações de compra, se eu quiser entrar junto com essa movimentação de alta, se eu quiser entrar junto com a tendência. E arroz com feijão, se você está aqui procurando uma orientação para você começar ou para você melhorar as suas operações de day trade. Opera a favor da tendência, que a chance de você estar errado é muito pequena. Quando você vai junto com a movimentação forte do mercado, você consegue ter maior probabilidade de estar certo na sua operação e de conseguir surfar boas movimentações de alta ou de baixa, né? Numa movimentação de alta, você vai priorizar essas operações de compra. Na movimentação de baixa, você vai priorizar operações de venda. Tá bom? Fechado? Quanto a isso, acho que nenhuma dúvida. Não, tá tudo certo. Teoria de Dow, o Dudu ali trouxe essa, né? Comentou quando tu falou. Boa. A palavra, acho assim, ó. 30 segundos antes, ele já tinha comentado ali teoria de Dow, né? E teve também o Rogério que colocou correção, impulsão e retração. Deu três. Boa. Características também, né? Então, acho que o pessoal tá alinhado aí, Matheus. Tamo junto hoje. Boa, fechado. E eu quero destacar uma coisa, o Luiz, que eu sou meio das antigas, cara. Apesar de eu gostar muito de utilizar indicadores, cara, nada supera aqueles estudos e aqueles conhecimentos que foram descobertos, que foram inventados e foram disseminados anos e anos atrás, tá? Então, teoria de Dow, direção de topos e fundos, suporte e resistência, que a gente vai já aprofundar um pouco mais daqui a pouco. Cara, esse é o arroz com feijão que não falha, cara. Se você focar e você se aprofundar nesses assuntos básicos, você consegue já aí obter resultados maravilhosos no mercado financeiro, tá? Mas eu vou seguir adiante então. Como eu sei que é um conhecimento que algum de vocês já tem, eu já vou passando, mas eu vou passando aí com a consciência tranquila de que eu consegui dar uma boa explicação para vocês e não restou dúvidas, tá? Vamos passando então. Agora eu quero trazer aqui para vocês, nesse mercado aqui, né? O que caracteriza uma tendência de mercado. É a mesma pergunta que eu fiz no de cima, né? O que caracteriza a tendência, mas agora eu trouxe um candle, tá? Porque eu mostrei a onda, mas não vamos ficar conversando aqui, eu e vocês, olhando figurinha, né? Não vamos ficar aqui necessariamente olhando figurinha. Olhar um gráfico logo, né? Vamos já tocar um gráfico, mas eu queria trazer essa analogia para vocês,
porque eu acho muito importante para a assimilação do conteúdo. Nesse gráfico que a gente tem aqui, pessoal, a gente consegue identificar que o mercado ele tem uma direção que ele está seguindo. E é esse uma das coisas que reforça aquilo que eu falei mais cedo. O mercado não é um bicho de sete cabeças. Não significa que o mercado é fácil, que o day trade é fácil. Eu não venho aqui para vocês para apresentar um mil maravilhas, um paraíso de ilusões. Eu vou falar a realidade do mercado. Ele é desafiador, mas ele não é absurdamente complexo. Se você, não sei quem é pai, quem é mãe aí que está aí assistindo, que está com seu pequeno ou sua pequena perto, mostra essa figura para ele, chama, olha aqui, o meu filhinho. Esse gráfico aqui, ele está indo para cima ou ele está indo para baixo? É simples. Às vezes a gente... Tá pontual, né, cara? Eu acho que até uma boa parte, né, do pessoal que opera por gráfico já vem dessa ideia, porque a visão está ali, né? O histórico está ali, né? O deslocamento do preço está ali. Todas as informações do preço, né, elas estão aí, né? Perceptível para a gente já, eu acho, pensar em alguma coisa, eu acho que vai, né? Ou eu vejo que está subindo, né, Matheus? Exato, exatamente, ô Luiz. E para a galera que está aí acompanhando agora, tá? De novo, estamos na primeira marcha ainda, tá? Finalzinho ali, a gente vai juntar todos os estudos juntos. Pô, isso aí, eu não acredito que esse cara veio aqui para lá para falar disso. A gente vai acelerar. Então, fica aí, não vacila, já deixa o seu like se você não deixou. Pois é, vamos acelerar o like juntos, né? Tem que acelerar o like. O botão compartilhar tá liberado também, tá, pessoal? Então, pega aquele amigo que já perdeu ali 2 minutinhos, depois vai poder assistir a live. E claro, ele já pode interagir com a gente agora aqui. E aquela pessoa que você conhece, que fala que, pô, pensa em começar a investir na bolsa, pensa em começar a fazer operações, pensa que quer começar no trade, já manda aqui, assiste essa live aqui. Essa live que vai ser bacana, vai ser um pontapé inicial legal, compartilha com essa pessoa que vai ser legal. Então assim, pessoal, eu quis trazer para vocês essa imagem só para a gente começar a se familiarizar com essa imagem do gráfico e bater o olho e pensar, eu tenho topos e fundos numa direção. Eu tenho topos e fundos do movimento apontando para cima. Eu tenho uma tendência de mercado de alta. Tá? Neste cenário, senhoras e senhores, a partir do momento que eu começo a identificar que eu estou com preço negociando acima de topos anteriores, e quando ele cai, quando ele volta, ele não perde, esses fundos anteriores, ele não perde, eu tenho uma tendência de alta. E neste caso, eu vou priorizar operações de compra. Vamos já falar mais para frente quais são os principais tipos de compra que a gente faz no mercado de tendência de alta e quais são as principais vendas que a gente faz no mercado de tendência de baixa, tá? Existem dois tipos e eu sei que meus alunos que estão aí, meus mentorados aí, daqui a pouco vão estar aí também falando. Ah, eu já sei o que é, vão ficar dando spoiler. Eu vou parar de olhar um pouco o chat aí só para vocês não me darem spoiler das respostas. Mas vamos embora. Pessoal, aqui, de novo, foco nos lugares certos. Eu digo isso desde ali do nosso primeiro slide, porque eu quero que vocês entendam onde tem que estar o foco de vocês. Onde tem que estar o meu foco na hora de analisar o mercado, na hora de tentar identificar a tendência. Eu digo isso porque algumas pessoas, não que não seja importante, mas dão uma importância, talvez mais do que deveria, para o tamanho do candle, para o padrão do candle e para a figura que está tentando formar, e que necessariamente você não tem que... Cara, qual o nome dessa figura? Eu tenho que lembrar o nome dessa figura para eu saber se eu vou comprar ou se eu vou vender. Eu juro para vocês que eu conheço pessoas que têm uma cartela gigante do lado do computador e ela fica aqui, ó, cara crachá. Lembra do cara crachá? Dá uma olhadinha para bater. Dá uma olhadinha ali, pô, é compra ou venda. E o mercado, às vezes, se você não tiver essa malícia, ele vai te pregar peças. Porque às vezes ele vai te mostrar, num momento curtinho, uma figura que, no geral, era para vender, mas o contexto do gráfico anterior não te favorece a venda. Tá? E existem vários cenários para isso. Eu não sou o tipo de pessoa que vai... instruir vocês a decorar todos os padrões de candle, todas as figuras gráficas, porque no final das contas, pessoal,
todos os padrões, todas as figuras, elas partem de um único princípio. Se eu tenho topos e fundos maiores ou menores. Ah, mas a bandeira de alta é uma movimentação de alta que por um curto espaço de tempo tem topos e fundos menores e quando rompe para cima, rompe topos anteriores, olha o que eu falei, ele aciona uma continuação da movimentação. Ah, e o ombro, cabeça, ombro, ele nada mais é do que o mercado que não consegue mais romper o topo anterior e começa a perder fundos anteriores. Vamos lá, vou fazer uma pergunta interessante para vocês. Vamos começar a complicar um pouco mais, apesar de não ser complicado. Vai lá, responde para mim no chat, por favor, todos vocês. Se uma tendência de alta é feita por topos e fundos maiores, como eu identifico a reversão da tendência? É uma pergunta simples, com uma resposta ainda mais simples, mas que eu garanto para vocês que nesses 3 anos que eu sou educador no mercado financeiro, uma das maiores perguntas que eu recebo é como eu identifico a reversão da tendência? E agora, quando você foca nesses lugares certos, quando você tem a sua atenção naquilo que é importante, fica mais fácil de responder. Vai, eu vou olhar o chat agora, hein? Todo mundo pode responder. Vamos fazer o seguinte, Matheus, o pessoal vai responder ali, já está no vídeo, né? Quem quer pegar de novo a pergunta. Às vezes eu fico, eu quero ver de novo, está aqui no vídeo, né? Isso é o bom do YouTube, é o bom da live, né? Tu pode rever, tu pode reassistir, isso. Tu pode voltar um pouquinho, acelerar e alcançar a gente aqui. Enquanto isso, eu vou dando um recado aqui, que eu já passei no início da live. Quem perdeu o início da live, tá, pessoal? Tá rolando aqui na Nelogica, a gente já está trazendo para vocês aí uma mentoria inédita, galera, uma mentoria inédita, tá certo, que vai promover o encontro de duas lendas do mercado, e nas nossas redes sociais já está rolando algumas pistas, então, quem já está afim, né, quero saber, então já está rolando algumas pistas ali que a gente está chamando do Mestres do Day Trade, é o encontro de duas lendas, tá certo, vai ter uma super mentoria, vocês vão poder participar de uma competição nessa mentoria também, justamente, né, Matheus, entre o time gráfico e o time fluxo, vamos colocar isso aí, então, né, um contra, não vamos dizer um contra o outro, né, é uma competição, sempre uma competição saudável, né, a gente já trouxe esse tema, mas com certeza é uma competição que vai agregar muito conhecimento para vocês. Além disso, né, pessoal, dessa competição que eu estou falando aqui para vocês, quer saber mais, Luiz, eu quero saber mais sobre isso aí, dessa super mentoria, quem são essas lendas? Galera, a descrição da live eu já deixei ali, tá um link para vocês para saber mais. E se inscrevendo ali já nesse link, é o primeiro link, tá certo? Se inscrevendo neles, você já vai ter a possibilidade aí de ganhar 6 aulas gravadas, e-book, planilha e, claro, né, 15 dias de Black Arrow, Profit Ultra e Black Arrow, Profit Ultra e Vector por 15 dias grátis, tá certo? Então, uma super oportunidade de ter mais conhecimento, adquirir mais conhecimento e, claro, né, ficar junto com a gente. E nas nossas redes sociais, em breve, também vem mais novidades. Então, pessoal, Instagram, Twitter, aqui no YouTube, em todas as redes, passam a nos acompanhar lá para ficar por dentro, né, de tudo que está acontecendo. E hoje, como a gente está falando de gráfico, né, a gente está aqui com o Matheus Lima, um super especialista, a gente vai falar de fluxo essa semana também, então fica ligado, porque é uma oportunidade da gente aprender mais sobre esses dois temas que eu não vou dizer que divide o mercado, mas que causa muita intriga, né, Matheus? E a gente está aqui. E eu não quero também perder a oportunidade de continuar aprendendo aqui contigo. Pessoal, nisso eu acho que já respondeu. Reversão de tendência, já vi aí, reversão de tendência, eu identifico pelo martelo ou pelo volume financeiro. Quando há mais o rompimento do fundo do que o topo anterior, deixa eu ver quem mais aqui. Tá na descrição, Sidney. Eu tô de olho aqui porque eu acabei falando para a câmera. Quando vai romper os topos e fundos, formando fundos e topos menores. Olha aí. Explica aí como é que é, então. Boa, mas no final das contas, olha que interessante, né? Eu tô com esse slide aqui mostrando foco nos lugares certos e eu tô dando destaque para a identificação de topos e fundos. E mesmo assim, né, Luiz, a gente vê algumas pessoas falando outras coisas. É, não que volume não seja importante, mas será que é ele que vai? Você vai ver, pô, a reversão tá ali, volume menor. Automaticamente, quando você vê alguns candles com volume menor, ele já está numa tendência. Eu digo assim, o foco que eu quero trazer para vocês é justamente na posição desses topos e fundos. Então, se uma tendência de alta é feita de topos e fundos maiores, eu vou identificar a reversão dessa tendência a partir do momento que ele começa a não conseguir mais deixar topos maiores e começar a negociar abaixo de fundos anteriores. Então, começa a descaracterizar
onde está o meu foco da tendência de alta. Se era topo de fundos maiores, começou a diminuir, opa, já liga um alerta aí de atenção, tá? Aí, FIBO, aí a gente começa a falar sobre um monte de coisa, né? Já começa a trazer várias premissas de análise aí para o mercado que pode complicar um pouco mais a nossa vida. E eu tô nesse intuito aqui de conversar com vocês para tentar simplificar um pouco, né? Isso eu tô falando aqui, pessoal, num cenário em que topos e fundos estão direcionais, né? A gente tem um lado em que o mercado está seguindo e aqui, ó, sem ondas, né? A gente falava de ondas no mar, aquela movimentação de onda que avança. Quando a gente não tem ondas, né? A gente só vê a agitação relevante nas margens de um rio, né? Então, o mercado, o que acontece? Ele vai para uma extremidade, não consegue passar, porque ele não tem força naquele balanço, daquela movimentação, e ele volta para o outro lado, e essa movimentação de um rio, ele fica ali quietinho, não tem onda, mas ele não tem ali, falando das extremidades, ele não tem uma direção. Óbvio que se a gente for querer... Deve ter algum os geólogos aí, não, o rio tem direção, a correnteza leva para um lado, eu não quero me aprofundar na analogia tanto assim, né? Mas eu só quero trazer para vocês que, de novo, se topos e fundos estão maiores, eu tenho uma tendência de alta. Se topos e fundos estão menores, eu tenho uma tendência de baixa. Na tendência de alta, você vai priorizar operações de compra. Na tendência de baixa, você vai priorizar operações de venda. E são nas operações a favor da tendência que, geralmente, você tem um horizonte para frente da sua operação maior. Porque se o mercado está em tendência, ele tende a continuar acelerando numa direção por mais e mais tempo. E agora eu vou dar uma dica importante para vocês. Anota aí se você está com papel e caneta na mão. Eu espero que esteja. As duas principais operações a favor da tendência... São duas. Quando o mercado rompe um topo anterior, você faz a compra no rompimento. Ou, caso você não se sinta bem com o rompimento, tem pessoas que não gostam. Espere ele romper o topo e na volta você pega. Esse tipo de operação na volta, ela se chama pullback, né? Ou uma correção. Então, quando o mercado está em tendência de alta, por exemplo, rompeu o topo anterior e volta para essa região, é uma oportunidade para você fazer uma compra, tá? Nem sempre a volta vem. Sim. Então, por isso que tem prós e contras das duas coisas. Tem gente que não faz rompimento. Pessoa que não faz rompimento, esperou o pullback nessa situação, ficou esperando o mercado. Agora, a pessoa que fez, pegou. Mas num outro cenário em que o mercado rompe, aí continua meio travado, tem prós e contras dos dois cenários. Mas, resumidamente, você pode falar aqui para mim, não, mas eu opero o FIBO, que eu opero não, mas junto com outro indicador tal, no final das contas, você vai fazer uma compra na tendência de alta ou num rompimento, numa região de rompimento, ou numa região de correção. Resumidamente, essas são as duas modalidades de operações a favor da tendência, tá? Você até pode... nesse ponto, às vezes a gente acaba dizendo, não, mas eu não fiz isso, mas aí tu faz um zoom, né? Tu olha em um outro tempo gráfico, eu estava operando 15, tu vai lá no 1 minuto, no 2 minutos, né? Que é um gráfico um pouco mais, eu digo sempre é um zoom, né? A gente acaba focando mais nele. Mais fragmentado. Lá, isso, lá a gente vai encontrar... que foi, né, exatamente o start, às vezes, daquela máxima da vela do 15, do 5, ela vai estar caracterizada com, né, um rompimento lá no 1 minuto, no 2 minutos, né. Exato, exato. Aí a gente já começa a falar também daquela teoria de fractais de Elliott, etc. Mas, de fato, sim. Aí, quando você para analisar ainda mais por essa perspectiva, resume-se ainda mais, né, nessa ideia ali, de topos e fundos. Aí rompeu, aí voltou, próximo também, né? Eu vou trazer no último slide, eu já estou acabando, para a gente mostrar ainda mais essa relação entre topos e fundos, como eles são importantes. Porque aqui, ó, eu quero destacar que topos e fundos anteriores, pessoal, vocês podem anotar isso, tá? São pontos importantes de suporte e de resistência. Por isso que a tendência de alta, ela é analisada baseado em topos e fundos.
Porque onde deixa um topo e onde deixa um fundo, aquela região era importante para mim. Seja o mercado respeitando ou rompendo. No mercado que respeita, ou seja, não consegue romper, eu tenho a confirmação de que ali ainda é um ponto de resistência no movimento que sobe, ou que é um suporte numa movimentação que cai. Tá? Nesse caso, a gente já começa a ter um mercado sem tendência definida, a gente começa a ter um mercado um pouco consolidado. Tá? E ó, no meio dessa consolidação, é onde está o lugar mais perigoso. O mercado ficou andando lateral, o meio, o centro, geralmente é o lugar mais perigoso para você abrir uma operação. Não que vai ser impossível de você, em algum dia, fazer uma compra ou uma venda e você ganhar dinheiro. Mas é muito perigoso, porque o mercado, numa consolidação, principalmente quando você faz alguma coisa no meio da consolidação, é quase como se você estivesse jogando uma moeda. Porque o mercado está sem tendência. Ele está sendo jogado de um lado para o outro. É igual você tá num show de rock, você vai ali e se mete no meio daquela roda punk ali, meu amigo, você tá correndo risco de vida, né? Eu, no meu tamanho aqui, se eu tomar um ombro ali, já caiu um pouco mais magrinho ali, né? Mas ficamos numa situação um pouco perigosa. Exato. E aí compara-se muito com nós pequenininhos, com o nosso mini contratinho ali, né? E os tubarões aí nessa consolidação, fazendo a festa, jogando índice de um lado pro outro, do jeito que querem. E aí, mas... é algo muito interessante que, por mais que pareça que tem uma desordem, isso, inclusive, é um estudo ali da teoria do caos, né? No meio da desordem, no meio de algo que parece estar completamente desorganizado, bagunçado, você consegue encontrar padrões, você consegue encontrar algo útil para você de informação. Então, você monitora essas extremidades, e essas extremidades, esses topos, esses fundos mais próximos da extremidade, você vai marcar como os pontos de suporte e resistência mais importantes dessa região. E, caso você se sinta confortável, na região dos topos é uma possibilidade, é uma oportunidade para você fazer uma operação de venda, e próximo aos fundos é uma possibilidade para você fazer uma operação de compra. A desvantagem desse tipo de leitura, tá? Desse tipo de operação, é que como você está consolidado, você tá com um ganho limitado a distância até a outra extremidade. Porque se o mercado não consegue romper nenhum dos dois lados e você compra quando o mercado vai para o suporte, até onde você provavelmente vai conseguir levar? Até a resistência. Ah, eu vendi quando chegou na resistência, o mercado está consolidado. Muito provavelmente você vai conseguir carregar essa operação no máximo até o suporte, porque ele está sem direção. Quer falar alguma coisa, Luiz? Não, tô de olho aqui, porque o pessoal tá aqui dele cobrar tá um milhão, o né? Like aqui, tá um milhão aqui, tão sem parar, tão insano, a gente pode dizer assim, né? E justamente já veio, o pessoal comentou aqui de FIBO, até teve uma pergunta, Matheus, que veio comentando assim, como tu vê o alinhamento, tipo, de tempos gráficos, né? Que eu acho que foi o tema que a gente trouxe ali, que a gente conversou agora aqui bem rapidamente. Boa. Eu li essa pergunta e tu começou a ler em voz alta, eu já ia responder ela, que ela é muito interessante, porque existe na teoria de Elliot, né? Como eu não trouxe esse assunto para essa aula, porque, de novo, cara, já, né, a gente já está com quase uma hora aqui, se eu trago mais isso para a gente aprofundar. Então, a análise gráfica ela é maravilhosa, porque você consegue trazer essa sua dúvida, que é básica, introdutória, e a gente consegue aprofundar bastante nela. Mas, te respondendo, existe a teoria de fractais, né, que é muito estudada ali na teoria de ondas de Elliot, em que a gente consegue basicamente pegar uma visão do todo, quebrar ela no meio, e essa que você quebrou no meio, você quebra ela no meio, e no meio, e no meio, e ela tem muita sinergia com a teoria de Dow também, que fala justamente ali sobre as três tendências, né? A tendência primária, secundária e terciária. Para day trade, o conceito da tendência primária, por exemplo, ela já fica um pouco defasada de como ela vem nos livros, porque na literatura de análise gráfica, o Luiz até pode confirmar para mim, a maioria dos assuntos que são ensinados sobre análise gráfica não são voltados para day trade. São voltados para alguma commodity, alguma ação, no gráfico de uma hora, quatro horas, diário, semanal, mensal. A maioria dos estudos, não é isso? São em cima de períodos maiores. A gente consegue aplicar esse mesmo princípio para o day trade.
vou dar uma dica. Se você olha, por exemplo, 15 minutos, pô, é um tempo gráfico maior, ele é mais demorado, ele é mais pesado. Você consegue utilizar ele, por exemplo, como sendo a sua referência de uma tendência primária. Se o 15 minutos está numa tendência de alta, legal, você tem a sua tendência primária de alta. E aí, o que seria a tua tendência secundária? Já seria, por exemplo, uns 5 minutos. E aí, nos 5 minutos, você já tem uma movimentação mais fragmentada do 15. Você já consegue ver algo mais detalhado do que aconteceu naquele gráfico maior. E não necessariamente você vai ter a secundária e a primária na mesma direção. Mas eu vou te dar a dica que você quer ouvir, eu sei que é o motivo da sua pergunta. Se eu estou vendo a tendência no 15 e nos 5 minutos de alta, mas no 1 minuto, por exemplo, está de queda. Começou a me dar um sinal de que vai reverter e que vai entrar também numa tendência de alta, cara, esse tipo de operação ela é maravilhosa porque você está entrando a favor de três tempos gráficos diferentes. Nem sempre você vai estar com todos os tempos gráficos alinhados. Mas se você quer utilizar isso como um filtro para a sua tomada de decisão nas suas operações, você pode, tá? Você vai ver ali o que faz mais sentido para você, é o 10, é o 15. De novo, como a literatura traz primária, secundária e terciária em tempos gráficos muito maiores do que a gente é acostumado, a gente vai fazer uma adaptação aí pro day trade, né? Então você pode fazer, por exemplo, 15 minutos primária, 5 minutos secundária e terciário no 1 minuto. E é quando você faz um trade a favor dessas três tendências, você tem uma movimentação mais confiante, né? Você tem aquela movimentação, aquele trade que você olha assim, caramba, eu tô junto de todo mundo, né? É esse. E até pra gente, vou apaziguar um pouco da treta que a gente arrumou também no início aqui da nossa live, Matheus. Claro. Que dentro deste contexto, né, eu passei também a estudar um pouco sobre o fluxo, né, porque justamente a gente comenta muito assim, eu acho que todos os mecanismos funcionam, porque a gente vê traders se dando, operando muito bem fluxo, a gente vê aí, né, na tua opinião, vocês também opera, tu opera gráfico, né, tem ótimas operações também, e eu vejo que a gente pode, eu vi que tem a possibilidade, é claro, da gente estudar as duas modalidades, né, e aprender um pouquinho mais, extrair e procurar um ponto, né? Porque, como tu falou, se eu tenho três tempos gráficos alinhados para tomar minha decisão, né? Os meridianos são tudo certinho ali para mim fazer minha operação. Imagina se a gente é capaz ainda de dar uma olhadinha lá no fluxo, né? Entender que ali também está acontecendo o movimento que a gente busca. Porque eu acho que o ponto de entrada ele vai rolar com confirmações, né, Matheus? É a confirmação de um, confirmação de outro. E isso que vai fazer, eu acho, aquela... Vai nos dar a convicção de tomar a iniciativa de, né, de ser o agressor, para dizer assim, de tomar o lote, entrar na operação e extrair um bom resultado. Exato, Luiz. Eu sempre falo para os meus alunos o seguinte, quando você tem a sua estratégia, quando você está desenvolvendo a sua técnica, você basicamente vai escrever duas coisas. Você vai definir quais são os seus filtros, quais são os seus gatilhos, quais vão ser os seus parâmetros para autorizar ou negar uma operação de compra ou venda, e qual vai ser a configuração que você vai esperar para dar o timing da sua entrada, que vai dizer, agora você compra, agora você vende. Né? Um autoriza ou nega, um diz agora ou não. Né? Então, isso que é muito importante. Então, quando a gente traz essa ideia que eu trouxe para vocês aqui, pessoal, a respeito de topos e fundos, da importância deles, seja no mercado de tendência ou no mercado lateral, eu quero fazer um convite para vocês fazerem um exercício. Eu quero colocar uma pulguinha atrás da orelha de vocês. Eu tenho certeza que quando a gente terminar essa live aqui, Luiz, o pessoal vai passar mais algumas boas horinhas na frente da tela fazendo esse exercício que eu vou passar para eles. Dando aquela olhadinha só para ver, né? A gente sai da live às vezes com aquele pensamento assim, cara, mas será que é? Eu já cansei de ver, às vezes eu lembro assim, mas será que é? Eu vou ali, abro, né, o Profit, já ligo, e ali se vão mais um bom momento de estudo. Mas... todas as vezes que eu fiz isso, Matheus, eu acho que foi alguns minutos que valeram por horas de estudo, né? Porque a gente está com o assunto quente aqui e a gente vai lá e encontra a resposta, né? Exato, exato. Esse é o melhor momento para você aplicar as coisas que você está aprendendo aqui agora, que você está anotando, e aí você vai depois abrir o Profit, você vai fazer umas marcações e você vai anotar também. Esse estudo, ele é muito importante. Ele vai ser decisivo
para você no seu sucesso no mercado, o quanto você se dedica, não somente quando o mercado está aberto, né? Mas exatamente essa aqui agora, ó. Aqui, senhoras e senhores, tá a importância que eu quero trazer para vocês de um topo e fundo anterior. Porque se o mercado estava caindo, eu quero que vocês me respondam no chat, tá, pessoal? Estou vendo aqui o chat de vocês, tá? Responde para mim aí no chat, por favor. Se o mercado estava caindo e ele começou a subir, ou seja, ele formou um fundo, quem fez esse fundo? Fomos nós operando nossos mini contratinhos? Fomos nós, meros mortais, com as nossas agressões com RLP? Ou foram grandes baleias, grandes tubarões? Duas opções. Fomos nós ou foram grandes instituições? Foi grande volume financeiro de negociação no pessoal mercado. Tá botando aqui, ó. Olha só, foram os big players. Então, lá. Você já tá sabendo, os grandes players, Dudu, Lucas, eles já estão sabendo, né? Quem sabe, quem real, né? Eu lembro que a gente falava um tempo atrás, quem realmente movimenta o mercado, né? Porque a gente achava, como é que era o Alisson, agora eu vou pegar o meu um contrato, né? E vou ali bater, né, num big player. Cara, não é assim, né? O mercado ele é muito maior do que às vezes o que a gente imagina. Exato. E às vezes eu levei um bom tempo até, Matheus. Tu acredito que também, ainda mais, né? Vocês operando aí, estando num contexto bem elevado de mercado, que até a gente tem a dimensão do valor, né, do volume negociado num dia de mercado, em dia de B3, é gigante, né, Matheus? É um valor que não tem nem como mensurar, né? Quem dirá em espécie, talvez, né? Um número fora da realidade. Exato, exatamente, Luiz. E é exatamente por isso que eu quero destacar para vocês. Vocês acertaram, né? Quem faz essas movimentações, de fato, não somos nós, são os grandes institucionais, são os grandes players que movimentam milhões e bilhões de reais todo dia nas negociações aí no day trade. Então, agora eu quero trazer uma reflexão para você. Se o mercado deixou esse fundo e voltou a subir, aquele preço foi importante para alguém. Aquele preço foi relevante. E o mercado dá importância para esse preço também. Se alguém achou aquele preço importante, o resto do mercado viu, opa, agora aquilo ali é um preço importante para mim também. Por isso que eu trouxe essa frase, né? O passado, e quando eu falo passado, eu quero que vocês entendam uma conexão entre topos e fundos anteriores, tá? O passado é uma lembrança do que foi e ainda é importante. Escrevam isso, não, isso aí tem que virar um quadro. Um quadro. A frase aí para nós. O passado. Peraí, só um minutinho. Pessoal, senão que a pessoa não vai pegar. Eu vou fazer o seguinte: eu vou reassistir, porque não estou com a minha caneta aqui, mas eu vou pegar aqui na live. Mas repete a frase para nós, então, Matheus. Ó, o passado é uma lembrança que foi e ainda é importante. Reflitam. Hashtag reflitam aqui. Reflitam. E quando a gente traz isso para o mercado financeiro, quando a gente traz isso para o trade, né, como está nessa imagem aí que eu mostrei para vocês, a gente percebe ainda mais como que topos e fundos anteriores são importantes. Olha aqui, o mercado vinha de uma forte movimentação de queda e deixou um fundo que o mercado respeitou, começou a enroscar e rompeu para baixo. Deixou esse fundo, eu já marco ele. Começou a voltar para cima, pessoal, anota essa dica que eu vou dar para vocês. O mercado está vindo para alguma direção, começou a subir, eu quero saber. Eu estou vendo que o mercado está em tendência de baixa. Ele começou a subir agora. Onde eu posso identificar uma boa região para fazer uma venda? Procura onde tem topos e fundos anteriores, tá? Topos e fundos anteriores são excelentes pontos de suporte e resistência. Olha esse pontinho aqui, ó. Voltou uma vez, caiu. Voltou outra, caiu de novo. Aqui segurou um pouquinho, enroscou, brigou e perdeu. Fez um fundo aqui. Aí beleza, o mercado passou, voltou. Respeitou, olha aqui, ó. Aqui em cima, ó. Respeitou esse fundo anterior. E aí ele veio para cair. No que ele veio para cair, segurou nesse fundo anterior e essa pequena correção, aí sim, olha só,
esse fundo ele não tinha sido respeitado aqui e aqui, e nessa queda também, mas nessa correçãozinha ele já começou aí a ser respeitado, a ser identificado como importante. Ele veio para perder, fez um pullback, chegou perto desse pontinho, já volta a cair, e aí você já marca esse fundo também. Então é um exercício que eu quero que vocês saiam daqui fazendo. Marca, faz um exercício, volta 3, 4 dias no teu gráfico e vai marcando ponto de topos e fundos anteriores e vê como ele para frente se comporta. Não já começa a olhar hoje e ontem marcando. Volta uma ou duas semanas e vai fazendo ele para frente. Vai marcando topos e fundos e vê como que o mercado se comporta depois. Mas, de novo, não foca somente onde tem topo e fundo anterior. Vê também a direção. Se eu tenho topos e fundos decrescentes, eu priorizo vendas. Onde que eu vou vender? Aí você procura para cima, região de topos e fundos anteriores, para você buscar uma venda. E se a tendência é de alta também, você vai buscar topos e fundos anteriores para fazer uma operação de compra, tá? Isso aqui, pessoal, junto, você já junta tudo aquilo que a gente comentou ali mais cedo. Foca em topos e fundos, foca na direção deles, marca, aqui tem um topo, aqui tem um fundo, aqui tem um topo, aqui tem um fundo, marca a direção de topos e fundos e marca eles também como suporte e resistência para você conseguir encontrar aquele pullback, para você saber onde que é aquele fundo que você quer fazer a venda do rompimento, onde que é aquele topo que você quer fazer a compra do rompimento, ou quando romper, você quer pegar a volta no pullback. Isso aqui, pessoal, só isso já é um engatinhar para vocês aí, para você já ter uma visão muito clara do mercado de uma maneira simples e objetiva. Só isso aqui já é para avançar você no seu nível de análise em muito, muito tempo. E aí, somando a isso, né, Luiz, aí a gente já consegue ir unindo outras ferramentas. Existem alguns indicadores que podem te ajudar de maneira, de novo, minimalista, não poluir nossa tela. Você consegue criar ali, como eu falei, né, os seus filtros e gatilhos para somar a essa análise que eu te falei. Então, só isso aqui já é importante, mas você consegue aperfeiçoar isso ainda mais você consegue, de novo, aprofundar no básico de uma maneira que ele se torna incrível, né? Se torna essencial. Perfeito, o pessoal aqui com a frase, agora eu tô vendo as mensagens da frase, né? Até apareceu aqui para mim. O pessoal já está te chamando de filósofo, que está para te ficar por dentro. E aqui o Leandro está contabilizando os likes ali, então a gente já passou 164 likes, falou que a turma está animada. Chegou agora o Roberto por aí também, então a galera assídua, né? E quem também te acompanha já está por aí. E, Matheus, vou dar aí, a gente pegou esse tempo aqui, ele voou, né, cara? Eu não sei o que acontece, né? Parece que é um foguete, né? Quando a gente entra aqui ao vivo, parece que a hora passa mais rápido. E eu não quero te prender também, eu sei que tu tem a tua agenda aí. Deixa até eu aproveitar aqui, a galera tá falando top aqui, eu tô de olho no chat, tá? O chat tá na direita, eu acompanho vocês nos pontos aqui. E, galera, o Matheus trouxe aí um super conteúdo, né, de análise gráfica, tá certo? Vou arrumar a treta de novo agora. Quem aqui, no nosso chat aqui, vocês operam mais por análise gráfica ou tape reading, ou, né, o fluxo de ordens, né? Para mim é o mesmo nome, né? Fluxo ou análise gráfica? Galera, agora, chegou agora. Teve gente que chegou, cheguei agora. Então, pessoal, chegou agora, já tem que responder, então. Análise gráfica, aí, Matheus, estamos começando. Fluxozinho, o pessoal vai começar a responder. Cadê? Sabe que é o pior? Sabe o que é mais engraçado? O Gustavo fica na sala de análise gráfica comigo todo dia. Ele é aluno da Top Game. Ele tá só pela treta. Ele respondeu, usa os dois, gráfico, análise, os dois. Então, pessoal, é isso aí. Trazendo, já logo na sequência, eu já deixo para te finalizar aqui. Boa. Galera, tá rolando uma super mentoria. Vocês já viram aí nas nossas redes sociais, aí vai rolar a mentoria dos mestres do trade. Vem com um pacote aí para vocês, né? Quem já se inscrever nesse primeiro link que eu deixei aqui na descrição da live já vai saber mais ali, vai ganhar e-book, vai ganhar aulas gravadas. Então, se atentem ao link ali, porque vai ser a união, né? A gente vai fazer um encontro aqui de duas feras do mercado, dois mestres do mercado. E para você saber mais, desce ali, vai poder participar de uma competição de trading que vai rolar também. Então, não percam, porque hoje a gente trouxe análise gráfica, a gente vai falar de fluxo também. E unindo isso aí, Matheus, né, tudo isso a gente vai se encontrar mais para frente, né? A Top Game vai estar com a gente em diversos pontos aí deste mês, eu posso dizer. Tô falando spoiler, pessoal. Spoiler. Depois aqui no
no ponto, Matheus, às vezes para, daqui a pouco eles cortam o meu áudio. Pessoal, se eles cortarem meu áudio aqui, é porque realmente eu já estou contando aí que a gente vai ter diversos encontros com o Matheus, com todo o time da Top Game, né, que a gente traz sempre boas novidades, eu posso dizer, e conteúdo, né, Matheus? Porque esse aí foi um mega conteúdo que tu trouxe. O pessoal botou aqui, ó, AMZ é um grande mestre, uma lenda. Lenda, Matheus, lenda, lenda. Amazonas, Amazonas é uma lenda. E digo mais, é que isso, digo mais, é um filósofo, tá? É, tá viu? Aqui na live, tá registrado aqui na live, eu pedi um tempo para ele e ele trouxe aí uma palavra que com certeza é filosofia pura, tá certo? Mas, Matheus, quero que tu conclua aí pra gente mais sobre essa, né, sobre a questão de análise gráfica, que tu domina, né, um especialista de mercado aí, tá ao vivo todo dia. Então, finaliza aí pra gente, que eu não quero estourar o teu, passar muito tempo aí, que senão o pessoal já vai me xingar aqui também. Perfeito, então, vou passar um resumo aqui, tá? Foca na identificação de topos e fundos, na direção que eles estão seguindo, se está para cima, para baixo ou lateral, e marca esses topos e fundos para você utilizá-los como referências de pontos de suporte e resistência. O mercado respeita, topos e fundos anteriores são pontos de suporte e de resistência. Para o horário que a gente tem, né, Luiz, não tem como a gente falar sobre tantas e tantas coisas que também são importantes, mas eu garanto que isso aqui é o essencial necessário para você já dar seu primeiro passo, ou pelo menos se reajustar, se você já está no trade com dificuldade, se reajustar para a partir de amanhã você já começar a acelerar, tá? Eu quero fazer só uma observação, ô Luiz, a respeito da descrição aqui da nossa live, né? Para quem quiser acompanhar mais sobre a minha leitura de mercado, sobre o meu trabalho, tem o link do meu Instagram e também tem o link do meu grupo no WhatsApp, em que eu mando análises de mercado constantemente. A gente compartilha algumas notícias que são importantes para o mercado. Amanhã, por exemplo, é super quarta, né? Amanhã a gente tem ali uma sequência. Mais dia. Putz, amanhã vai ser o pico de volatilidade. Então eu mando nesse grupo do WhatsApp os dados que saíram, comento sobre eles, expectativa de alta ou baixa de índice dólar. Eu mando algum ações. Então a gente conversa bastante, é uma grande comunidade aí em que eu vou enriquecendo ali em conhecimento com a galera que está lá. E a gente vem sempre debatendo sobre essas coisas, a gente conversa muito sobre indicadores, né? Porque a gente acabou nem comentando nessa live, né, Luiz? Porque a gente vai ter que marcar mais lives, eu acho. É, tem que fazer mais. Faremos mais. Faremos mais. O pessoal aqui já me cobrou, né? A gente fazer uma live mais um pouco maior, mais extensa, que eu não preciso encerrar. A gente vai 2 horas, 3 horas, ou até a gente cansar. Mas, é claro, né? O pessoal vai ter que botar like aqui pra gente entender que é o combustível, né? Leandro escreveu aqui pra mim. Matheus, tô até chorando de tanta filosofia. Então, Matheus, hoje tu provocou aqui uma comoção aí com a tua frase aqui no nosso chat. Toquei o Leandro lá no fundo, aí ele... Show. Emocionado. Perfeito. Matheus, tu já deu as dicas aí, eu já passei também como o pessoal pode ficar por dentro de tudo que tá rolando nas nossas redes sociais. Eu deixei o link das redes sociais, tem os links do Matheus, a live fica gravada, pode assistir depois. Quantas vezes for necessário, voltar um pouquinho, né? Porque às vezes tem uma informação, vai ter aquela frase do Matheus, então volta um pouquinho, vai ter informação que eu passei aí, né, sobre uma super mentoria que tá rolando, link na descrição, os links do Matheus também. E eu agradeço demais ao chat que teve aqui, assíduo, hoje foi insano o chat e o like, o pessoal tava aqui comentando muito. Então, pessoal, às vezes eu tava com o olho para baixo, tá? não tava fora daqui, eu fico dormindo com vocês. Tava de cantinho aqui, né, dando uma olhada aqui no chat, com certeza eu agradeço demais aí a participação de vocês. Matheus, não tenho palavras para agradecer também aí todo esse empenho, esse conteúdo que tu trouxe, embora a gente tenha uma gama, né, uma vasta gama aqui para a gente trazer mais conteúdos, e eu acho que isso é o legal, esse intuito a gente vem, né, vai trazer, né, agora o pessoal vai me cobrar mais, aí no mês de novembro a gente vai trazer mais conteúdos, a gente vai se encontrar muito mais, com certeza, e a gente vai poder absorver muito conhecimento. Muito obrigado, Matheus. Um bom resto aí de noite para ti. E acho que a gente se vê em breve. Não vamos dizer tchau, né? Um até breve, um até logo. Beleza, Luiz. Eu que te agradeço. Agradeço a Nelogica aí. Agradeço todo o time que fez isso possível. Agradeço ao chat que tá aí, a galera que participou, interagiu. E a galera, principalmente, o meu agradecimento mais que especial para a pessoa que de fato aproveitou essa live e se dedicou, anotou e de fato tá dando sangue, tá dando a vida aí para esse objetivo que ela quer. Para você, principalmente, pode contar comigo, porque você precisar. Estou completamente à disposição para ajudar as pessoas que realmente querem
fazer disso aqui a realidade delas. Perfeito, eu também me coloco a essa disposição, tá, Matheus? E tivemos um saldo aqui, já é o saldo, né? É. O saldo de agressão aqui foi de 192 likes, então, fechando aí, muito obrigado. Já fizeram o balanço aqui e a gente vai conversando mais. Galera, bom resto de noite para vocês. Matheus, sem palavras, um até breve. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Em 1998, uma das primeiras missões que eu aceitei, que eu abracei de todo o coração, foi ensinar as pessoas a operarem o mercado de uma forma profissional, uma forma cuidadosa e ao mesmo tempo sistemática. Nesse caminho todo, eu tive como grande parceiro na Enlogica e eu aceitei então o desafio e até mesmo o convite que eles fizeram para passar toda a minha experiência e tudo o que eu aprendi nesses 23 anos de mercado para vocês. Fique ligado para descobrir quem eu sou.